O tutorial de hoje é um tutorial mais romântico. Como eu entendo o mês do Halloween como um mês que você pode se arriscar em qualquer tipo de maquiagem artística. Eu acho que você não precisa só ficar nas maquiagens mais dark, mais horror, mais sangue. Você pode se fantasiar do que você quiser. E eu trouxe um tutorial mandala hoje porque eu decidi começar a aprender a meditar. Então, me inspirei nisso para poder trazer para vocês um tutorial mais romântico, mais fofo e mais fácil também para vocês reproduzirem se vocês quiserem usar alguma festinha por aí, tá? Não esquece de deixar logo o seu like, é muito, muito importante para mim, para o canal crescer. E se você for novo por aqui, se inscreve logo aqui no canal para não perder nada, pode ser? Obrigada! Esse tutorial na verdade é só para essa parte da mandala. Aqui eu só fiz em qualquer esfumado, qualquer zoom, assim. Só usei uma sombrinha mesmo para combinar com o batom. Então esse tutorial não vai ter a parte de ouro de nada. É só esse aqui mesmo, tá bom? Vem pro vídeo. Gente, no caso vocês conseguem ver mais esse batoquê? Consegue? Que bom! Gente, sim, hoje eu acho que o tutorial. A gente vai fazer o que com ele? Vamos fazer isso com ele mesmo, porque, né, ele é a melhor coisa do planeta Terra. Inclusive, Bruno, se quiser me mandar uns 30 desse aqui e do preto também, 15 preto, 15 branco, eu vou lá. Bom, na verdade, essa mandala consiste basicamente em você fazer a coisa mais fácil da vida da sua Terra e você vai só fazendo desenhos. Eu não sei, eu não olhei nenhum desenho de mandala, eu vou fazer aqui o que for pintando na minha cabeça. E se você não tiver o batom de Bruna, você pode usar um corretivo super, super claro. Ou até esses lápis assim, ó. Como é que chama? Pronto. O que eu vou fazer? Toda vez que eu passar ele, eu vou passar por cima o pigmentozinho. Glitter solto para olhos. Dora Luz, da QDB. Quem diz Berenice, tá? Que é um glitter que eu amo muito. Eu acho ele muito lindo. Eu acho ele muito maravilhoso. E eu vou deixar o vídeo passando rápido, porque eu preciso desse batom um pouquinho molhado ainda pra poder colocar ele. Ok? Então fique aí a ver o que eu vou imitar. Obrigada. Escolhe o seu melhor lado. Eu acho que esse meu lado é mais bonito do que esse. Eu acho meio torto aqui. Eu acho que esse lado é mais bonito, então eu vou fazer esse lado pra poder, né? Entendeu?
Acho que terminei essa etapa. Agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar essas pedrinhas que a gente encontra facilmente em muitas lojas, tanto de maquiagem quanto de coisas de peças de carro. Pois é. E é o que eu vou fazer. Agora eu vou colar ela em alguns pontos aqui específicos pra gente dar um glam maior pra ela, pra essa maquiagem. Fazer ele, é só deixar a imaginação aí rolar solta, tá? E fazer no jeito que achar melhor. Olha, eu sou aquela que eu faço, eu mesmo gosto, né? Então é isso, gente. Então esse foi o tutorial mandala de hoje. Foi um tutorial bem fácil pra iniciante aí que quer se aventurar nas maquiagens artísticas e não sabe por onde começar. Esse é uma ideia aí pra vocês, de um jeito bem mais fácil e divertido de fazer, ok? Então é isso. Minhas redes sociais estão aqui na tela pra vocês curtirem. Curtirem não, me seguir onde vocês quiserem. E é isso. Beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.